Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Porque saíram do time deles lá, mano. Eles dividem, tá ligado? O cara tá fedendo aqui, mano. Ficando bêbado. Quem tá fedendo? Quem tá fedendo? Tá quer me tirar como surdo, é? Eu ouvi. Eu tô foda. Te lascar. Que ouvi. Ele não bota a palavra. Pai, eu jogo PES, mano. Eu jogo PES e sou casado. É mesmo, é? É, otário. Você não é, tonto. Ô, vai dar Discord porque tem RPG, hein? Vai dar Discord. Oxi, mano. Mas não é pra usar? Com certeza o Crazy já pegou, já. Ixi, mas não tá no jogo? Mas não tá no jogo? Tá no jogo é pra usar. Você lembra da fotinha do Crazy, né? Lembra da fotinha do Crazy, né? Tá no jogo é pra usar? Tá no jogo, pai. Eu não gosto muito de usar isso porque eu acho que dá pra. Já sabe, né? Acho que dá pra matar mais 100, tá ligado? Olha que agachou. Eu não vou jogar, vou ficar. E aí, seu bot? Bot? Hã? Vem no teclado e mouse aí, filhão. Não entendi, TG. Ajuda nós. Não vai nada que explode, né? Não dá, pô, não dá o quê? Vai ou não vai? Eu tô só no jeito aqui. É, também, mano. Já tacaram lá, mano. Eita, que isso, Duke? É pra brincar desse jeito? Oxe, as ideias, o bagulho explodiu mó longe. É pra brincar desse jeito? Onde você pegou RPG? É pra brincar desse jeito, mano. É claro. Lá atrás. Você conhece. Nossa, mano. Você conhece o Micas é Granada? Ricardo Milos? Você conhece o Micas é Granada? Nunca nem vi. Ricardo Milos? Joga a granada pro alto assim, ó. Que dia foi isso? Ó, você conhece o Micas é Granada aí, ó? E faz assim, ó. Toma aí, ó, otário. Gente, toma aí, mano. Toma aí. Tipo, você me leva, mas você já foi também e você não sabe. Achei fácil. Você me leva, mas você já foi. Você entendeu, maluco? Você consegue entender o que eu estou dizendo? Cara, os caras estão juntinho aqui, velho. Mano, o bagulho explodiu na minha cara. Mano, eu gosto de dizer granada. Assim, ó. Ó como é que mata os caras. Ó como é que mata os caras, ó. Ó como é que mata os caras, ó. Ó, ó. Cadê o TJ? Pega uma dessa aí. Ó. Ó. Um carinha ali, ó. Ah, que você foi a minha, Kaléo. Ó. Chega, Kaléo. Ó, oh, falei aí, ó. Ó. Olha só. E olha só, olha lá. Olha só. Então só. Ó. Ó. Caralho, então você é um granadeiro, né? Eu sou Zé Granada, eu sou ladrão mesmo. Zé Granada. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Ó, ó. Ó como é que mata os meninos. Ai, não vai dar um tiro. Como é que mata os meninos na granada, ó? Olha lá. Ó como é que mata os meninos na granada. Pô, já um cara tá travando, um cara aqui, ó. Vou matar um, alguém mata? Vai se abaixar, Alisson. Ah, não. Nossa, acho que era o Alisson, tinha falado. E aí, Marcos, será que? Ah, para de travar, mano. Meu céu, mano. Ah, nossa, eu tenho medo de fogo cruzado. Jesus! Ah, não. Passo na janela do ônibus. Nossa, eu me suicidei. Como? Abertura de todo tamanho. Como você é burro. Não, pô, mas é uma abertura de todo tamanho ali, com isso, não viu, não? Credo. Uma brecha, mano. Chapó. Uma chapoteira de brecha, mano. Que isso, galera? Que isso, moleque? Tá me imitando? Tá me imitando, Zé Granadeiro? Vagabundo se aproximar aqui, tô vendo vagabundo se aproximar aqui, ó. Tá me imitando no Zé Granadeiro? Aham. Para de travar, meu senhor, mano. Caralho, só tem... Os caras é bombadeiro, velho. Bombadeiro? Vai embora, sai daqui! Vambora no Zé Granada, vambora no Zé Granada. O GR, mano. Tá afobado, vem tranquilo. Bora no Zé Granada. Ah, acabou. Controle. Bora no Zé Granada. Só de longe, sem olhar. Só de longe, sem olhar, mano. Só de longe, sem olhar, galera. Caraca, velho. Bora Zé Granada. Bora Granada. Ó, tem um carinha aqui na lateral, Tem um carinha aqui na lateral, mano. Ó, tem na direita agora, tem na direita.
Tem na direita, tá, tem na direita. Pega. Pega vagabundo lá na direita, mano. Vagabundo. Vambora, time. Vambora que os caras estão de granadeira. É, ô, bot. Pelas costas? Cala sua boca. Olha o cara pegando a minha gira, mano. Que isso, Maureca? Não morreu, mano? Gira que não morreu. Você não morreu. Aí, moleque, cara. Que isso, olha lá. Eu tô atirando granada, RPG, e os caras não morrem, mano. Olha isso aí. Olha isso aí. Me derrubaram aqui, ó. Meu Deus do céu, mano. Eu acabei de morrer, mano. Eu tô falando o que tá acontecendo de eu jogar bazuqueira nos caras, os caras não morrem, mano. Boa. Dropa bala de AR aí, velho. Ah, não, tem gente ficar do time de vocês morrer e não. Dropa bala de AR, esse cara tá me tirando. Deixa eu pegar essa bazuca aqui, mano, que eu não tenho nenhuma. É só de 12 aqui, velho. Ah, beleza. Deixa eu pegar essa munição aqui, velho. Ah, porra, você acabou de pegar a bazuca, eu tô sem. Ai, mora aqui. Ai, move, tá contando. Ai! Bora. Se doido sai correndo, ele levaram em 3. Ah, nossa senhora, velho. Ah. Minha. Daninha? Esse aqui é o lugar que eu acho mais massa de mata-mata. Boa, time. Boa, nem time. Com a área você mandar o print ali que foi expulso? Boa, time. A gente não ia poder ficar esperando, né, velho? A gente tava gravando o ES. 5 minutos esperando. Não matei, que mentira! Vai pra vala. Até minha arma voou junto comigo. Ah, mano, na moral, vou dar bico do NSPC. Não! Boa, time, boa, time. Boa, time. Não! Você viu, TG? Eu caí, o bicho socou, mano. Boa, time, caraca, nós imitamos agora nessa rodada aí, mano. Eu atirei no TJ também. Nós imitamos nessa rodada aí, galera. Parabéns. Botamento. Eita, pinga! Acabou com o brabo. Caraca, TG, eu fui mirar, a bala tava vindo na minha cara. Nossa senhora, Jack. Na hora que eu mirei a sniper, a bala. Tem barulho assim? Uhum. Caraca, tá brabo isso, né? Bora, time. Vambora que eu acredito na vitória, hein? Quando morre, perde as balas. Que vitória o quê, pô? Namora, né, Jack? Alguma sim. Que vitória. Bala. Nossa senhora, velho. Olha o cristo da Jéssica. Vala! Vala! Vambora, time. Acredito na vitória. Que vitória, Jéssica. Tá bala toda hora, sabe? Acredito na vitória. Os caras liberaram, mano. Tá liberado. Os caras foram lá. A vitória é feia, tem que ser na Jéssica. Papelão, mano. Papelão. Nossa, viu o cara voando. Ah, não! Você não morreu, GR, meu Deus. Interessa, mata aí também, lixo. Isso aí, velho. Que isso, GR? Não morreu! GR, velho, eu te explodi no seu corpo. Bora, time! Vocês são sinistros, mano. Eu sempre acreditei, mano. Sempre acreditei na vitória. Vambora, time. Não, que vitória, viado. Que isso, mano? Que isso? Eu nasci já morrendo, voando mortal pra trás, carrapado. Pô, cara, de novo! Mas galera, segura aqui, time! E esse gente? 13? Segura e morreu. Ah, vai se ferrar, mano. Falou, foi na boca desse falou cara. Falou um jogador mais valioso, hein? Toma, vala. Caraca, velho. Você já não aparece no mapa pra mim, não, velho. Boa, Chris. Perdemos já, mano. Lixo. Ah, sai. Isso? Ah, matei. Eu pensei que não tinha matado, não, viado. O moleque tá achando que é gente. Você é o quê? Rapaz. Errou, velho. Ah, não. Ah, não, velho. Como assim? Vem no beco aqui, ó. Ah, não. Vamos pegar o cara no beco aqui, ó. Eu tô dando chuva de lança. Vou ter que ocultar o radar, tá foda. Ah, tá lá, cara. Chuva de lança. Vai, Lucão, vou te matar, porra. Ó, acertei um. Ah, matei um lá pelo menos. Chuva de lança, hein.
Aí, ó. Ganhamos, time. Boa, moleque. Boa, moleque. Boa, moleque.